Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Liu Game. Seja muito bem-vindo. Espero que a sua segunda-feira braba esteja de boa hoje, um pouco mais que o normal. Hoje nós vamos fazer, né, o react, vamos entender, vamos olhar com mais carinho para Crimson Desert, né? Vocês têm comentado bastante nas reações que a gente tem feito. Pô, Kalil, vai lá, reage ao Crimson, dá uma olhada, vê como é que tá. Eu me lembro que eu vi só ele no evento em si, né? E depois nunca mais dei uma olhada, tal. Dessa vez a gente vai dar uma olhada com mais afinco. Mano, esse trailer, né, essa apresentação deles tem 13 minutos, cara, é muita coisa, então eu não vou ver inteiro pra depois repassar, do jeito que a gente faz, né? Vamos dar uma olhada juntos e conforme for passando a gente vai pausando e vai vendo as coisas, tá? Bora lá! Mano, já começamos aqui já. Bom, esse trailer aqui, não sei se vocês já viram assim ou não, é a primeira vez que eu tô vendo ele em 4K, tá? É, aparentemente, o gráfico do jogo é muito bonito. Tudo que é armadura brilha pra caramba e tal. Mas olha que impressionante essa água que reage aos movimentos do cara. Quando ele derrubou a água, fez um movimento. Quando ele deu tipo uma rasteira, a água seguiu o mesmo movimento. Dá pra quebrar coisas do cenário. Mano, e olha só a armadura do maluco. Uma coisa que eu acho muito louca é a armadura, né? E aqui já deu pra começar vendo aqui que a armadura do maluco tá absurda. Você pode usar várias, pelo jeito. Caraca. Caraca, mano. Tá, que eu... Mano, olha isso aqui. Cara, é um jogo muito ambicioso. Muito ambicioso. Olha o tamanho disso. E certamente a gente vai poder andar por tudo. Tudo quanto é lugar daqui, né? Que lindo, cara. O cara roubando a cabrinha. Isso aqui vai ser uma pegada de The Witcher. Tomara que a profundidade nas histórias também seja. Olha isso, mano. Nossa, mano. Pescaria. A iluminação, cara, tá absurda. O cara meteu um chute. Tá bom, matou. Eu sinto ainda, cara, os bonecos bem durão, tá ligado? Eu sinto os bonecos bem durão ainda e tal. É, mas eu sei que jogo desse escopo, né? Pode ser que aconteça. Mas eu tô sentindo os personagens bem durão, cara. Em cenas mais... Não em cenas de luta e tal, mas em cenas que, mais calma, que deveriam fluir, mas eu tô sentindo eles meio durão. Mas beleza. Mano, olha isso, velho. Olha as coisas no ar. Tem uns bagulho aqui no ar, aqui no canto, ó. Tá vendo aí? Caraca, velho. Olha lá, olha lá. Portal. Cara, olha isso aqui. Isso aqui na hora que nós vimos lá no trailer eu achei absurdo. Ele entrando no meio da floresta, quebrando o galho. Cara, eu nunca vi isso. Sendo bem honesto pra vocês, eu nunca vi isso em jogo nenhum. Geralmente a gente tem um caminho, né, no qual a gente vai ter que seguir. E a mata é moldada pra isso. Será que nesse jogo a gente vai ter a mata fechada e pode ir desbravando do jeito que esse cara tá fazendo aqui? Cortando o caminho, quebrando as coisas? Olha isso, mano. Assassin's Creed total isso aqui, hein?
domando o cavalo, Red Dead Redemption. Nossa, mano, olha a armadura do maluco, velho. Ó! Ô, louco! Cara, isso aqui... O que será isso aqui, velho? É tipo uma asa. Ele continua a mesma forma dele, parece, ó. Humanoide. Tá vendo aqui embaixo, ó? Ele ainda é o mesmo cara com armadura. Olha a capa vermelha aqui, ó. Mas tem tipo essa asa, esses bagulho. Que louco isso aqui, né? E olha o cenário lá embaixo. Galera, isso aqui... Essa cena dele montando num barbárvore. Cacetada, mano. Mano, as batalhas. Olha aí no QTE. Cara, olha isso. Dois robôs, né? Um robô bolinha, humanoide, sei lá, esquisito. E um dragão, velho. Olha a magnitude dessa cena. Que isso, cara? Olha lá, mano do céu. Sabe, mano, esse aqui é aquele tipo de jogo que a gente fica, caraca, mano, será que é real mesmo? Será que... Cara, é muito ambicioso. É um dragão steampunk, velho. E é uma mistura de tantas coisas nesse jogo que eu ainda não consegui entender a pegada do mundo do game, tá ligado? É um lance medieval, ao mesmo tempo tem uns portais muito loucos, tem magia, tem modelos de personagens steampunk, que nem esse dragão e esse robozinho... Eu não entendi a pegada ainda, cara, mas aparentemente vai ser grandioso, né? Eu tô curioso pra entender qual vai ser a história, qual vai ser, sabe? Porque é muita coisa, velho. E é uma... Olha lá, mano. Olha esse... Caraca. Olha conforme eles vão lutando, vai subindo fagulha... Vai subindo pedaços e pedaços dessa mata que eles vão cortando e vão lutando. Olha que mundo mais estranho, né? Mais bonito. Olha isso, cara. Ele saiu de um mundo e foi pra outro. Ó, os personagens. Isso aqui tá muito ambicioso, cara. Nossa, tem mais coisa? Ah, eu acho que esses aqui são trailers... Ah, eu falei que tinha 13 minutos, mas não é, mano. O vídeo que eu peguei tem um compilado de um monte de coisa. Acho que é mostrando... Ah, esse aqui é o primeiro trailer que a gente viu. Que já era um absurdo, né? Olha isso, cara. Mano, é um absurdo isso aqui, cara. Esse jogo, a impressão que me dá é muito mentirosa, tá ligado? Mas não é, o bagulho tá aí, cara. Mano, olha isso, cara. As expressões estão muito bem feitas. Tá... Nossa, tá muito bonito isso aqui, velho. Tá muito bonito isso aqui. Olha isso, cara. Lembrando que esse aqui é o trailer antigo, tá? Tem um negócio que tá me incomodando bastante, e eu acho que o jogo é assim, porque é o segundo trailer de gameplay que eu sinto a mesma coisa. A câmera se mexendo muito, tá ligado? Ela se mexe tanto que você não consegue pegar muitas das vezes os detalhes do boneco. Cara. Mano.
Tô vendo de novo esse. Eu tô vendo de novo esse aqui, galera, porque faz tempo que a gente viu esse trailer, né? Esse primeiro. Caraca. Olha esse dragão! Mano, olha, vou ser bem sincero com vocês, cara. Esse aqui tá sendo, acho que, um dos jogos mais ambiciosos que eu já vi. Caraca, velho. Um dos mais ambiciosos que eu já vi. Meu Deus, tem muita coisa, cara. Olha isso aqui, velho. Eu tinha até esquecido dessa cena. Você, mano. É uma incógnita para mim esse negócio aqui que parece ser algo tipo Animus, tá ligado? Em vários trailers a gente já viu esse portal barra lugar esquisito em que as coisas vão se construindo do zero. Igualzinho acontece com Assassin's Creed, tá ligado? A gente viu ele caindo num lugar, aí ele aparecia em outro. A gente viu cenas como essa daqui que a gente tá vendo agora construindo o cenário. Eu quero saber a história, mano. Que será isso aí, velho? Será que você é um cara que vai andando sobre vários universos diferentes? Nossa. Cara, isso aqui quando sair, galera. Only those who lived through the hunger, cold, and dangers of the wilderness may find a home in these lands. Call it the pride of a northerner. They came with their manners, rules, and ranks. I couldn't care less about the ways of you lowlanders. Up north. We have our own way of doing things. E os modelos são bem legais, né? Young master, the lands here are cold and barren. You can starve to death for all I care. The north is full of dangers, whether you're a prince or a peasant. Meu Deus. But man or beast.
Only the strong will survive. Who cares if we die? How'd the Lowlanders take over an empire? Look at us. Beaten, shamed, and hunted. Macduff! Eli! Did you hear a word I said? He nearly died out there. Macduff, you are our leader. Go away! Meu Deus, cara. Mano. Cara, sinceramente, viu, pessoal? Aqui são outras capturas. Cara, é quase assim, é quase impossível você olhar pra um negócio desse e falar, tipo, mano, não quero jogar isso aqui. Tipo, não tem como, cara, não tem como. Existem algumas coisas ainda, né, técnicas assim, que eu achei ainda um pouco estranha ou exageradas. É, não sei. Né, não sei, tem umas coisinhas ainda, mas cara, isso tá lindo, saca? Quando isso sair, com certeza vai estar recheado de bug também, que é mundo aberto, cheio de coisa, né, sempre tem disso, mas, cara, eu tô esperançoso, tô animado, ó os caras mostrando as partículas, né, as coisas, cara, que absurdo. Aparentemente é algo que eu vou querer ver pronto, vou querer jogar, óbvio, né? E a cada novo trailer que os caras soltam, eles demoram pra soltar coisas, né? Mas a cada novo trailer tal, a gente vê um negócio mais polido, né? Mais bonito. Mas eu continuo assim dizendo o que eu falei pra vocês. Eu tô muito curioso pra saber, na real, qual é a história, mano. O que que é esse lance... é, mágico que aparece às vezes ele controlando, tá ligado? Quanto ao quesito medieval, não tem nem o que falar, mano. Tá lindo demais, com dragão, com cavaleiros, com armadura pra tudo quanto é jeito e de tudo quanto é lado. A grama, mano, o cenário, as coisas explodindo. Olha isso aqui, velho. Não, absurdo, absurdo. Oh, mano. Mano. Vamos torcer pra que seja um bom jogo, pra que venha arrebentando. Não existe data ainda, a gente não sabe nada sobre data oficial de lançamento do jogo, né? Tudo ainda é muito superficial, embora tanta coisa tenha sido mostrada, ainda a gente sabe pouco, né? É até bizarro, mas é, a gente sabe pouco ainda sobre o game. Eu tô na expectativa, espero que vocês também comentem aí qual o hype de vocês pra esse jogo. Se vocês acham que tá exagerado, ele é uma mistureba de coisa, mano. Tem Zelda, tem Assassin's Creed, tem The Witcher aqui, tem até o Animus do Assassin's Creed, tem um monte de coisa, né? Mas isso não necessariamente é algo ruim, né? Eu sempre fui do time que se quer copiar de alguém, que copie coisas boas e coisas, elementos de sucesso, né? Imagina você ter Zelda, Assassins, Senhor dos Anéis, uma porrada de coisa num único jogo bem feito. Pô, é um estouro, né? Aparentemente é o que a gente vai ter aqui. Vamos torcer. Beijão no coração, valeu, até a próxima, pessoal.